Ele está avançando. Composição superficial. Rápido! Você não vai fugir! Sensores falhando. Operação sob controle. Me dá um estimulante! Sua vez! Você não vai me matar! Se prepara, amigão! Jedi! Não conseguimos penetrar a fuselagem! Deixa comigo! Pessoal, estes foram anos difíceis. Perdemos companheiros, amigos e família para o Império. Tempos sombrios. Mas a chama ainda arde. A esperança ainda arde. Os Jedi ainda resistem. Nós ainda resistimos. E Kashyyyk ainda não caiu pela causa. Você viu o que o Império fez com Kashyyyk. Essas histórias se repetem por toda a galáxia. Seria bom ter um Jedi com os guerrilheiros. É uma honra. Mas nós temos nossa missão que eu não posso abandonar. Não posso. O convite continua. Não esqueça disso. Cal, eu sou a Mary Cousin. Esse é o comandante Choisik. Foi mal. Não sou muito fluente. O Choisik falou que vai fazer de tudo pra achar o Tarfo e apoiar você. Acha que ele ainda tá vivo? Tenha fé, Cal. Manteremos contato com a sua nave. Pela causa. Conhece o Tarfo? Ele era da equipe do Tarfo, mas daí foi capturado. Tarfo não podia arriscar mais guerreiros por ele. Ele passou meses naquela refinaria. Choisik vai te ajudar a achar o Tarfo. Mas estão sempre em movimento. Pode levar um tempo. É tudo que posso pedir. Valeu.
Para mim, parece que o Sol está disposto a tudo. Ele tem o jeito dele de fazer as coisas. Mas são tempos difíceis. Precisamos de líderes como Sol. Mesmo que signifique arriscar a vida? Alguém tem que peitar o Império. Por que não a gente? Eu admiro isso. Então temos algo em comum. Boa viagem, Cal. A gente avisa quando achar o Tarfo. Vão ficar bem. E aí, e sua contagem? Eu acho que 20. Tô em 14. Você tem que alcançar. Ah, eu vou. Quanto mais eu viver, mais imperiais vou poder eliminar. É justo pelo que fizeram o seu lar. Nosso lar. Estamos nessa juntos, a mesma causa. Somos família. O que acontece com o seu, acontece com o meu. Oh, BD1. Deu certo. Foi por muito pouco. Será mais difícil sem você. Pois é. Mas não posso abandonar minha missão. Entendo. Tem informações preciosas. Algumas rotações atrás, vasculhamos uma aldeia Uki próxima abandonada. Sem sinal do Tarfo. Mas descobrimos que a rota mais segura para a Terra das Sombras é por essa refinaria. Um plano de fuga para o caso disso não dá certo. Você aprende rápido. Quando quiser encontrar o Tarfo, o caminho é esse. Que bom que ajudamos os Uks. Libertar os oprimidos. É daí que vem a paixão pra gente continuar lutando. Cada morte, cada obstáculo, cria um guerreiro que não tem medo de perder. Com o suficiente, a gente vai vencer. Você tá lutando há tanto tempo. Aprendeu alguma coisa com a guerra? Nada une as pessoas como a tragédia. Tudo que o Império tira da gente nos torna mais fortes. Cada injustiça faz outros se juntarem à causa. Se ficarmos juntos, podemos vencer. Que nem hoje. Obrigado.
Esse é só o começo. Monitorado as comunicações imperiais e interceptei algo. O projeto Broca foi reativado. O Império pode estar perto de achar outra tumba, Zefo. Parece que ainda temos trabalho a fazer. Será que o Sol e os outros vão ficar bem? Sempre olhando do lado positivo, né? Aí, valeu. Oi, Série. Cal, que bom ver que você está inteiro. Mari Kozan nos contatou. Sabemos que não achou o Tarfo. Como é bom arriscar as nossas vidas por nada. É fantástico. Não foi por nada. Mari e Choice que vão ficar bem. Gosto da sua confiança. Podíamos ser mais confiantes outras vezes. Aí, eu tenho confiança. Eu tenho confiança de que se eu morrer, eu vou ficar bem chateado. Se saiu bem, Cal. Podemos ainda não ter achado o Tarfo, mas você salvou vidas hoje. Não esquece disso. Valeu. Tô ocupado. Quero ver o que eu vou cozinhar agora. A gente se fala. Que bom que te achei, BD. Para onde agora? De volta para Zefo. De volta para Zefo, é? O Império pode ter achado uma tumba Zefo. Não podemos perder tempo. Pena. Fiquei sabendo de Mazapoco. Os extras não fariam mal. Um dia desses, a prole de Haxion vai acabar te alcançando. Ah, aqueles idiotas? Eu vou ouvir eles chegando antes disso. Não preciso de suas apostas arrumando mais problemas com assassinos dos sindicatos do crime. Você tá certa, tá certa. Eu sei disso. Eu só preciso aliviar o estresse de vez em quando, sabe? Enfim, tudo isso ficou no passado. Eu sei que não vai ser um problema. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira.
podia olhar para elas o dia todo. Você acha que o Gris está apostando se vamos conseguir ou não? Cal, eu me responsabilizo por ele. Você não precisa se preocupar. Se está dizendo? Quando eu conheci o Gris, ele tinha dívidas com a Prole. Eu paguei tudo. Todas elas. Ou era o que eu pensava? Todos temos problemas. É, eu tô achando que sim. Nunca veio aqui com Cordova, né? Não. Mas não significa que não me levou em outras expedições. Ele estava sempre atrás de um ou outro mistério. Imagino. Pelo que eu vi, podemos aprender muito com o que os Zefo deixaram. Não só eles. Cordova era fascinado pelas diferentes maneiras das sociedades antigas perceberem a força. Algumas ainda existem. Além do Jedi? Existem percepções diferentes sobre a força, Cal. Cordova acreditava que era importante estudar todas. Você nunca tem ferramentas suficientes. Que bom que temos um piloto habilidoso. A tempestade não para. Gris é um tipo raro de piloto. Não é muito de fazer perguntas, mas podemos confiar nossas vidas a ele. Tem certeza disso? Será que alguém viu a minha colher boa? Ah. Acho que vamos ficar bem. Está se saindo bem, Cal. Obrigado. Tudo bem, Gris? Eu já estive em lugares estranhos antes, mas esse aqui é bem antigo. Ei, você deve achar que eu manjo de tudo, mas eu não sei muita coisa sobre o Jedi. Não sei se eu diria isso. Não, é verdade. Quase tudo é mito e lenda. Como que você se sente, hein? Você já é uma lenda? Eu acho que não. Eu só tô dizendo que a série e eu passamos muito tempo te procurando. A última coisa que eu passei tanto tempo procurando foi o presente certo para minha bisavó. E isso era muito importante para mim. Então você também deve ser. Você chegou a achar? Presente? Sim, um datapad para colocar as receitas dela. Ela adorou. Para começo de conversa, o que te fez apostar? Você quer saber? Eu fiz algumas escolhas infelizes. Manter uma nave como essa não é tarefa fácil, sabe? Algumas coisas quebram aqui e ali, então eu precisei de dinheiro rápido. É claro, empréstimos precisam ser pagos, mas não se preocupa, o problema é meu. Todos têm algum. Já ganhou uma aposta? Com certeza eu tenho. É uma sensação ótima. E quando perde uma aposta? Não é tão bom. Mas eu acho que a minha sorte está virando. Tumbas me dão medo. Vamos fazer o que a gente veio fazer e vamos embora. Nenhum Stormtrooper aqui também. Eles devem ter ido vasculhar a tumba. Bom pra nós, mas as cavernas estarão cheias deles. Farei o possível para monitorar o movimento deles. Tem alguma coisa muito errada nisso. O Império não costuma ceder. Sim, eu também percebi.
Tomem cuidado, tá bom? Você também. Trancada. Aqui, BD. Tem algum estimulante, BD? Mandou bem. Ainda resistindo? Insensato. Jedi inferior. Sem importância. Será que estamos indo bem, BD? Thank you.
Pra já! Se abaixa! Fugira! Vai lá pegar ele! Estou atrás dele! Você não tem a mesma habilidade. Encontra ele! Pegamos ele! Acerta ele logo! Certo, vamos terminar isso. Você não é páreo pra gente? Ele é muito hábil. Ele tá ferido. Acaba com ele. Aqui. Para o Kashyyyk, eu ia ser o último de pé. Estimulante, BD. Só você e eu, escória. Você não vai longe. Acerta ele. Aqui. Não vou sair de cima. Você vai cair.
Inimigo chegando? Eu não gostei disso. Preciso de ajuda! PD, estimulante! Como a gente resiste a isso? Contava com essa. É uma estátua Zefo gigante. Então achei que ia ter coisas deles dentro. Acho que eu posso dar um jeito nisso. Deixa eu te consertar. E que tal? Por que não tenta? Que te achei, BD. Consegue entrar?
Te achei, invasor. Vou quebrar sua guarda. Você pode hackear essa? Cheia de explosivos. Aqui diz que elas são assustadas. Vamos ficar bem se prestarmos atenção e não chegarmos muito perto. Ah, aqui também diz que o vento pode mover elas. Como eu disse, não chega muito perto. Vamos ficar bem. BD, a gente tem que passar por aqui. Tenho um hostil. Só preciso de uma abertura. Aqui, BD. Você consegue entrar? Você faz parecer fácil. O que é isso?
Não se preocupe com um artefato perdido. Eu cuidarei disso pessoalmente. Vem pra cá. Fogo! Vou te pegar! Anda, não deixa ele te acertar. Desvia à vontade, não vou parar de tentar. Você é... sabe contar piada, BD? Eu não sei. Por quê? Clássica. Deve ter alguma informação no sítio de escavação deles, né? Sempre olhando o lado positivo. Obrigado, amigão. Cuidado com o seu fogo! Eu não consigo pegar ele. Vem pra cá. Peguei ele! Thank you.
Estimulante! Ele. Eu consigo acertar. Sem sobreviventes, atira! Impor fogo de supressão. Pode deixar. Acerta ele logo. Acertei, atirando de novo. Faz ele sofrer. Mata ele. Pegamos ele.
Movimento confirmado. Mira e atira! Ah, ótimo. Se abaixa! Vou atirar! Jedi avançando. Não, você vai ter que me encarar agora, Jedi. Você consegue entrar? Os inquisidores estão vindo? É possível, mas estamos longe de Braca. Pensam que os soldados executores são suficientes. Ou podem estar te atrasando de propósito. Fique atento. Muito legal. Algum sinal da tumba? Não. E o Império andou aumentando a segurança. Mantenha o foco. Fique de olho nele, BD. Ok. Vamos seguir olhando. Thank you.
Vê esse Destroyer Estelar? É uma Venator. Pode haver informações úteis lá. Vou ver se consigo entrar. Aí, grito.